tô tranquilão, como que eu tô embrasadão, como que eu tô tranquilão, como que eu tô embrasadão. Vou pegar essa menina que vai tomar. Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Kaique, seja bem-vindo pra mais um vídeo no canal. De início de vídeo, galera, de opinião pra você, deixa o seu like. Você que é novo no canal, seja bem-vindo ao canal Kaique, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo mesmo, beleza, galera? Hoje eu tô com um vídeo bem topando a série de GTA San Andreas, piloto de fuga, certo, rapaziada? Trazendo mais episódio top, mais uma motoca-chave aí pra vocês, certo? E hoje eu tô com essa 99 aqui, ó, a Titãzinha Bala. Eu já gravei um vídeo com ela no GTA Leaf, então, pra você que não assistiu, dá uma pesquisada aí no canal que você vai estar vendo, mano. Assiste o vídeo lá que o vídeo ficou pesado. Pode crer, rapaziada. Hoje nós tá com essa 99 e nós hoje não vai estar partindo lá pra Rua do Grau. Pode crer, rapaziada. Hoje nós vai lá pra Rua do Grau. Vamos mandar uns grauzão chave. É a Rua do Grau lá do interior, beleza, rapaziada? Então acompanha o vídeo até o final. Se inscreva no canal. Segue lá no Instagram, mano. Falta 50 seguidores pra nós estar batendo 1000 seguidores lá no Instagram. Então bora bater até o final desse mês ou até no... próximo, mano, bora bater nesse mês ainda, pode crer, rapaziada? Então, mano, pra você que não seguiu ainda no Instagram, segue lá, dá aquela fortalecida, que é só brau, rapaziadinha. Tamo com a 99, bora partir com ela lá pra Rua do Grau, naquele pique só, com bololozão monstro, pode crer? Então faz um 10 aí que eu só vou pegar uns bagulho ali aí, mas vai, pode crer. Então, rapaziada, partiu pra Rua do Grau, vamos que vamos, mandando já uns grauzinhos braba. Desliga a motinha, vai. 99 pelo que fala, né? Roda adesivando, puxou, cortou, raspou. Lembrando, o download dela vai estar na descrição aí pra você quiser tá baixando a motoca, pode crer. Peguei lá no canal do Kaique lá, mano, especial de 400 inscritos. Então, mano, quando você clicar no link do download, você vai direto pro vídeo dele. Deixa o like lá no vídeo dele, se inscreve no canal dele também, pro mano tá liberando algumas motinhas aí, certo? E, mano, só pra um rapaziada, vamos que vamos pra ruazinha do grau pra tirar aquele lazer, parça, certo? Daquele pique, comenta aí qual moto que eu devo estar trazendo no próximo episódio também, né, mano? No último episódio aí da série eu gravei, acho que foi com a Shinerai, rapaziada. Então pra você que não assistiu, vai lá no playlist da série e vê, mano. O bagulho ficou como? Chave, chave demais, parça. Olha o Santanão. Vamos que vamos. Turbalzão estralando. E esse ronco aqui, mano, eu peguei lá na Legos. Lá na Legos lá tem um... parece que é o escapamento. Escapamento mais um ronco. Então baixa lá que o que ficou como? Pesado. Só vamos, hein, rapaz. Deixa o like no vídeo aí, hein. Vamos ver se nós conseguimos mandar um de ladão dos bravos. Ladão com corte que fala, né? Vou rezar também, rapaziada, pra não trombar a polícia lá, né, mano? Policial não encostar pra não moer o roê. O roê. Beleza, o roê. Sabendo legal, hein, rapaziada. Pra não molhar o rolê, né, parça. Porque se os policiais encostarem, eu vou ter que meter um pinote, né, cuzão. Cê é louco, prender a motinha nem é minha. É louco, minha, os policiais prendem. Olha o empezão de 99. 99 é o bicho. 160 passa mal. Terror das 160 aí, rapaziada, ó. Terror das 160, parça. Vamos que vamos, ó. Chegamos aqui na ruazinha do grau, nós vamos mandar uns grauzinhos, pode crer. Vai mandar uns grauzinhos aqui depois dessa partida aí pra outra ruazinha do grau. Aqui dá pra mandar uns ladão chave. Vixe, subi em cima da calçada já moiou já. Vamos fazer o retornão. Já faz o retornão. Nem deu pra fazer, mas vamos que vamos, rapaziada. Ó, agora vai sair o de ladão, parça. Vixe, logo um carro. Nossa. Nossa senhora. Logo mandei o grauzão na contramão. Logo veio uns carros, parça. Agora sai. Poxa, tá logo tendo uns carros aqui, parça. Mas dá nada não. Só mandar aqueles grauzão chave que vocês gostam. Pega, desliga. Desculpa pelo barulho do mouse, mano. O mousezinho barulhento isso aqui, hein, parça. Opa. Tiozão, caminhãozão, certo? Bora mandar mais uns grauzinhos aqui, ó. É só pisar na calçada. Grauzão em cima da calçada que fala. Drifitão, cachorro. Deixa o like no vídeo aí, rapaziada. Deixa seu comentário também que eu vou estar lendo todos, pode crer. Já faz aquele retornão.
Bora ver se nós conseguimos mandar mais um de ladão, fazer a volta lá embaixo e vir no em pé. Pode crer, rapaziada. Partida elétrica que fala, né? Montinha Vidas Nova. Pega. Em pézão que fala, né, rapaziada? Mano, essa moto tá dando uma jogada braba, rapaziada. Deixa eu parar ali pra tá dando uma soltada na pinça, pode crer? Deixa eu parar aqui na frente desse bagulho pra mim tá dando aquela soltada na pinça. Então, rapaziada, deu uma soltada na pinça. Bora mandar um grauzão. Pega. Puxamos. Só olhando de ladinho que fala, né? Nossa, parça. Nossa, rapaziada. Moiou a rua do grau, parça. Olha o cabo da 99, cachorro. Já faz aquele gatão. Vamos encostar lá pra outra cidadezinha. Vou ficar aqui, não. Caralho, cuzão. Os caras veio pra derrubar, hein? Vocês viram? Porra. Pega não agora. Não pego mais nunca, parça. Moiou o rolê hoje, hein, rapaziada. O grauzão. Só olhando de ladinho. Aqui de pique, rapaziada. Vamos encostar ali na rua das fábricas ali. Em alguma ruazinha aí pra nós mandar uns graus, rapaziada. Porque o bug tá ruim hoje, hein, cuzão. Vou parar aqui no posto também pra dar aquela abastecida. Porque a moto tá só no cheiro, parça. O bug tá só no cheiro. Não sei nem como aguentou agora na parte da fuga, hein. Não sei como não acabou a gasolina. O bug é louco. Moiou, filho. Na hora que eu vi os policial, rapaziada, já baixei, já joguei de canto e meti o louco, parça. Bora abastecer a motoca aqui, daqui de pique. É da gota aí, Joe. Caralho, rapaziada, né? Parou na frente de uma delegacia, parça. Veio o perigo. Vamos saindo aqui na tranquilidade. Vixe. Oxi. Sai fora, maldito. De novo, cuzão. Ah, é. Mano, era a Blazer, parça, que tava lá na rua do grau lá, rapaziada. E como ali é a frente da delegacia, acho que o cara pegou e voltou, mano. Vai dar nada não, bora enrolar o cabo lá pra quebrada. Os policial não vai pegar mais, não vai pegar nós hoje não, cuzão. Olha o driftão. Driftão que fala, né? Olha o drift na hora da fuga. Vou fazer uns gatinhos aqui, pai. Só pra dar uma migué mesmo. Grauzão na hora da fuga? Será que... menino é ruim, rapaziada. Naquele pique, bora encostar lá pra quebrada. Pra tá encerrando o vídeo, pro vídeo não ficar muito longo também, né, parça. Bom, eu ficar um vídeo da hora aí pra vocês, pode crer. Moiado, ó. Moiadão, rapaziada. Ó o grauzão. Oxi. Nossa, a VT aqui atrás, parça. Vai, deixa eu ficar moscando aqui. Nossa, tombou. Nossa. Meu Deus. Nossa, parça. Já enrola o cabo aqui pra quebrada. Aqui ele não pega não, parça. Peço perdão, mas aqui ele não pega não. Vocês viram, rapaz? Eu tava no grauzinho tranquilo, parça. Grauzão suave. Quem veio atrás? Logo a VT. Mas dá nada não, rapaziada. Acho que eu vou estar encerrando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like, compartilha as redes sociais, se inscreva no canal se você não é inscrito, ativa o sininho e até o próximo vídeo, rapaziada. Nós é ruimzão, cuzão. Logo pelezão, monstro. Tamo junto. Vou salar no capó, vou passar na fundão, vou dar um salve na rapa. Uma loura turbinada, uma meiota sem placa. Em qualquer situação, qualquer ocasião, minha fé move montanhas. Hoje eu comprei um Elantra, eu tô suave as pampas. Fiz o bem, não importa quem, nunca pisei ninguém, conquistei meu espaço. Já fumei uns baseado.